Tive a notícia há pouco de que o Demetrios foi preso. Vi o vídeo dele sendo conduzido para prisão, né? Para detenção. Fiquei muito satisfeita com a atuação do Estado, com a celeridade que foi dada. Me sinto mais segura agora. Queria agradecer a todas as instituições que me apoiaram, a OAB, o Ministério Público, o governador, o Poder Judiciário, enfim. É possível você mudar essa situação de violência, né? Basta a gente ter coragem, né? Eu tenho recebido muitas mensagens de apoio de outras mulheres, isso tem sido muito legal, tem me dado forças para expor essa situação, para poder encorajar cada vez mais pessoas a fazerem o mesmo. É assim a gente mudar esse pensamento machista e patriarcal que a gente vive na sociedade hoje.